Permanecem sendo investigados pela polícia alguns crimes que aconteceram em duas cidades do Vale do Aço. Um duplo homicídio registrado no centro de Ipatinga. E em Timóteo, duas pessoas foram presas suspeitas de participação em um duplo atentado a tiros. O caso foi registrado no bairro Novo Tempo. As marcas do crime foram deixadas nas paredes e portas do imóvel onde tudo aconteceu. As vítimas foram surpreendidas pelos criminosos durante a madrugada de sábado. Pablo Roberto Alves de Oliveira, de 19 anos, e Samuel Robson Assis de Oliveira, de 20 anos, foram assassinados a tiros. No local, a perícia da Polícia Civil recolheu cápsulas de munição calibre 9mm. O crime aconteceu cerca de 400 metros da Delegacia de Polícia Civil. Foi o tio de Pablo quem chamou os policiais. Ele contou que foi acordado durante a madrugada com os barulhos de arrombamento seguidos dos disparos de arma de fogo. O homem disse que o sobrinho morava em Ipaba, mas que estava escondido na casa dele após se envolver em uma tentativa de homicídio. Já a outra vítima do crime não era conhecida da testemunha. Os criminosos não foram encontrados. Em Timóteo, duas pessoas foram presas suspeitas de um duplo atentado no bairro Novo Tempo. As vítimas são dois irmãos, Iago Clarindo de Souza Paula, de 17 anos, que não resistiu e morreu baleado. E outro de 16 anos, que sobreviveu, foi atingido na perna por um disparo. O sobrevivente contou à polícia que ele e o irmão estavam conversando quando um jovem de 18 anos se aproximou e efetuou disparos de arma de fogo contra o Iago, que morreu no local. O irmão dele, de 16 anos, foi atingido na perna quando tentou tomar a arma do atirador. Ele foi levado a um hospital, onde foi atendido e liberado. Durante rastreamento, o suspeito foi encontrado pelos policiais. Ele confessou o crime e disse que estava sendo ameaçado por Iago. Ele contou também aos policiais que a arma usada no crime foi emprestada. A polícia conseguiu localizar o autor deste empréstimo, mas ele negou dizer onde estava a arma utilizada no crime.